James. Are you there? And I'm a long way from everywhere tonight, eh? I've just sent rescue teams your way. Para lhe dizer um sítio onde foi feliz. Oh, não dás pela falta de miras. A linha de mira precisa de miras, não sei se estás a ver. TL-53. Já está um bocadinho velho e usado, mas ele diz que me vai trazer outro quando chegar.